Não, mas não é pra ir, Flávio. O pé é pra lá. Por isso que eu tô falando. Por isso que não é a sombra da cruz. Viu que é mais longa? Não é, é ali, olha que tamanhão. Vai sair então lá? Sai. Minha bunda tá doendo aqui. Onde eu tô, galera? Marzão, quer dizer, rio, né? Tô filmando. Olha lá, crucificamos. Vamos dar pro filminho aqui.